I'm sorry. Na Diablo 4. Diablo 4. Essa não está, velho. Artes perdidas. Artes? Não estou pronto ainda. Preciso de mais tempo. Não estou pronto ainda. Mais energia. Preciso de mais tempo. Está trancado. Trancado. Está trancado. Não estou pronto ainda. Ainda nem entrei. Temos um intruso. Não é assim. Ela é só uma criança. Você trouxe uma criança para cá? Foi ela quem me trouxe, na verdade. Cuidado por onde balança o cajado. Ele não é brinquedo. Quem é esse? Esse já viveu nesta câmara. Esta que você invadiu. Exige uma explicação. Eu sou estudante. E estou pesquisando os Horadrim. O que restou de vocês, ao menos. Estudante, é? Você tem professor? Não me diga que Lorath está com outro aprendiz. Não preciso de professor para estudar. Lilith está ameaçando o santuário neste instante. Preciso me preparar para isso. Com ou sem ajuda? Você? Contra Lilith? Bem, eu vim buscar minhas coisas. Espero que você não tenha bisbilhotado tudo. Eu costumava ser como aquela garota. Não sabia o que fazia com tantos sonhos. Deixe-me abrir isso. O Jacket Despid Hilma. A pedra precisará ser sintonizada com Lilith antes que Lorath vá até ela. Do contrário, não vai contê-la bem. Fiz algumas anotações sobre o processo antes de partir. Antes de mais nada, Lorath precisará das minhas anotações. A magia da Pedra das Almas é traiçoeira, mesmo nas mãos mais habilidosas. Vá com cuidado. Evocamos o espírito aqui e ele saiu do escudo. Lorath me garantiu que o baniu para sempre, mas sempre tive minhas dúvidas. Preciso de mais tempo. As malditas sempre encontram um jeito de matar. Minha energia está acabando. Preciso de mais tempo. Lilith vem do domínio de seu pai, do ódio. Essa é a essência de que Lorath vai precisar para a sintonização. Eu tenho um mapa em algum lugar. Aqui. Todos os lugares onde o ódio de Mefisto ainda permanece. Só tem uma última coisa. Energia suficiente. Preciso de mais tempo. Não estou pronto ainda. composto que Lorath ainda usa. A missão da Ordem era a força vital dele. Eu não poderia desistir da minha vida por isso, tal qual ele. Eu queria ser um homem. Saí em busca de família e irmandade. Glória. Glória. E para quê? Você viu como acabou. Meu filho... Não posso fazer isso. E também não funcionaria. Donan... Você não entende. O material das pedras das almas... Elas são tão antigas quanto o próprio conflito eterno. Com magia tão primordial, você precisa de fé, de espírito. Eu não tenho. O que te falta em fé, você compensa com aliados. Quem? Você? Sim. Só você pode nos ajudar. Infelizmente, talvez você tenha razão. Não posso prometer nada mesmo, mas posso tentar. Por vocês dois, eu vou tentar. Vamos ouvir o que o velho tem a dizer. Este lugar é um tesouro. Veja esta obra-prima. Além do véu das selvas do sul, de Kala. Você conhece o trabalho de Kala? Ela é genial. Uma das minhas preferidas. Minha também. Já leu os tratados dela? Espere. Conversamos na viagem. Na viagem? Vou ajudar você. Conheço os costumes dos Horadrim, a sua magia, até aquele sistema de escrita codificada que vocês usam. E não me diga que é perigoso demais. Lilith levou minha mãe. Farei o necessário para detê-la. Um bom discurso. Pode até convencer o homem que deveria estar ouvindo. Vamos. Estou indo até ele. Mas você é Horadrim. Esta não é sua câmara? Já foi. Agora, suponho que o tempo dirá.